Você sabe que horas são? Não no seu relógio. O que eu quero dizer é... Você sabe que horas são no relógio do planeta? Tem algo de errado com o mundo. Olha os ponteiros. Isso é sério. Tem tanta gente dormindo. Outros parecem acordados, mas não despertam. De que lado você está? Relógio do juízo final colocado em Nova York simboliza a iminência de um cataclismo planetário. Está apenas a 2 minutos da meia-noite. Líderes religiosos defendem descanso dominical. Estudo revela que a Terra está com as maiores temperaturas dos últimos 12 mil anos. Autoridade religiosa pede fim do egocentrismo em meio à pandemia global. Virologistas dizem que a era das pandemias pode estar só no início. No mundo existem cerca de 340 milhões de cristãos perseguidos. Biochips podem ajudar no controle de imunes. Há algum tempo, grupos ambientalistas têm alertado sobre as ameaças do efeito estufa. Conflitos armados entre os países espalham o pânico por todas as nações. A expectativa média de vida dos seres humanos caiu nos últimos anos. Catástrofes naturais são os eventos mais significativos dos últimos anos. Você percebeu que não adianta correr? Nós estamos em todos os lados, estamos em todo canto! Nega! Fala pra mim, nega! Nega a tua crença, nega! Não, por favor, você não tem que fazer isso! Você é um deles, não é? Fala! Fala! Vocês são culpados por tudo o que está acontecendo! A intransigência de vocês tem causado tudo isso! Fala! Nega! Nega sua fé, nega isso que você acredita! Nega! Acabou. Acabou pra você. Muito bem, nós estamos encerrando mais alguns instantes. São Paulo, tempo encoberto, temperatura 17 graus. Essa luz que indica que a fileira de poltronas onde vocês estão sentados, ela se apaga com todas as portas da aeronave fechada. Qualquer coisa que se boa aí, tarde, sou com o Snark. Volta informar sobre a nossa viagem. Obrigado. Meu tive muita sorte. Sorte? Você é um sobrevivente. Eu diria que foi Deus. A minha esposa concorda comigo. Vocês não acreditam. Bem, senhor Heitor, eu... Por favor, por favor, me chame apenas de Heitor. Claro. Desculpa. Heitor, eu sou muito grato por estar vivo. Mas eu devo confessar,
Somos agnósticos. Afinal, existem motivos que comprovam uma pane e também a probabilidade de sobreviver a um acidente de aeronave em muitos casos. Eu mesmo já tive relatos de pessoas que passaram por histórias semelhantes. Claro. Mas eu acho que eu já falei demais. Eu tô aqui para ouvir a sua história. Afinal, é seu último dia depois de 40 anos trabalhando aqui nesse observatório como astrofísico. É, por aqui, me acompanhe. Por favor. Além da radioobservação, nós temos um telescópio muito bom aqui também. Impressionante. Uau. Mas me conta, como tudo começou? Como você se sente? Você deve ter visto coisas incríveis nessas lunetas. Lunetas? Bem, eu acho que são bem mais que lunetas, não é? Olha, começou quando eu era criança, bem menino mesmo. Eu escutei uma história que falava de homens que foram guiados por uma estrela. Aquilo me deixou fascinado, maravilhado. Os Reis Magos. Sim, é assim que as pessoas conhecem. Mas eu prefiro dizer que é a história de homens que entenderam os sinais. Sinais? Sim, a humanidade vem recebendo sinais ao longo dos séculos. A estrela foi um sinal não apenas para os Reis Magos, mas para todos nós. Supostamente o nascimento de Jesus. Sim. Supostamente, sim. Entendi. Então essa foi a sua motivação? Sim. E continua sendo. É... uma história tão simples, uma inspiração para toda a minha vida. Hoje eu me aposento da minha profissão, mas não do meu propósito. Interessante. E qual é o seu propósito? Deixa eu te fazer uma pergunta. Se você recebesse uma mensagem alertando sobre um acidente naquele avião, você estaria nele? Ou melhor, você permitiria que as pessoas embarcassem naquele voo? Não. Claro que não. Eu contaria. Foi o que eu imaginei. O senhor... quer dizer... você está me dizendo que o seu propósito vai além do seu trabalho como astrofísico? O seu propósito é salvar a Terra? Bem, eu não colocaria dessa maneira. Existe um salvador. Sim, existe. Mas é claro que não sou eu. Durante muitos séculos, os sinais vêm acontecendo não só no céu, mas também no mar e na terra. Por exemplo, em 19 de maio de 1780, aconteceu uma coisa impressionante. Esse dia ficou conhecido como o dia escuro. Não houve um eclipse, hein? Mas mesmo assim, pela manhã, às 10 horas da manhã, a escuridão era total. As pessoas precisavam acender velas nas suas casas. E nesse mesmo dia, a lua ficou completamente vermelha. Vermelha como sangue. Um outro fato aconteceu no dia
13 de novembro de 1833. O fato aconteceu nos Estados Unidos, mais precisamente na região Nordeste, ali pela Nova Inglaterra. Nesse dia aconteceu a maior chuva de estrelas de todos os tempos. Essa chuva durou cerca de 6 horas. 6 horas, você consegue imaginar uma coisa dessa? Foi impressionante. Também no dia 1 de novembro de 1755, um enorme terremoto na escala Richter 8.9 arrasou completamente a cidade de Lisboa. O sismo foi tão forte que foi sentido até no Brasil. Impressionante. E se eu te disser que todos esses eventos haviam sido previstos muitos, muitos séculos antes? Eu perguntaria por quem? Apocalipse 6, versos 12 e 13. E havendo aberto o sexto selo, olhei, e eis que houve um grande tremor de terra. E o sol tornou-se negro como saco de silício, e a lua tornou-se como sangue. E as estrelas do céu caíram sobre a terra como quando a figueira lança de si os seus figos verdes, abalada por um vento forte. Apocalipse 6, 12, 13. Mas o que tudo isso quer dizer? Bem, o meu propósito é compartilhar aquilo que eu sei, mostrar os sinais. Na verdade, o que eu posso te dizer é que, mesmo que você não acredite, pense a respeito. Nós fomos avisados. Bem, se a gente não puder se ver mais por aqui, até aquele grande dia. Calma. Calma. Eu não sou um deles. O que foi? Ellen, você... Você acredita no fim do mundo? O que você tá falando? Teve um pesadelo? Eu sei em quem eu creio.
Você passou pelo vale. E ele esteve com você. Combateu o bom combate. Acabou a carreira e guardou a fé. Até aquele grande dia. Se mexa. Calma. Fica tranquilo. Você perdeu muito sangue. Onde eu estou? Ao norte da cidade. Eles estão por toda parte. Você salvou minha vida ontem. Muito obrigado. Prazer. William. A gente precisa sair daqui. Esse lugar é muito perigoso. Eu vou atravessar o rio. Se quiser, pode vir comigo. Tem pão na mochila. Você saiu da cidade antes de tudo acontecer? Não exatamente.
está pronto? Vai ver, eu acho tudo isso uma grande loucura. Pensa melhor. Você é um médico. É um homem jovem. Tem uma carreira toda pela frente. Uma carreira promissora. Se você entrar lá e renunciar a essa sua fé, você vai poder seguir com a tua vida. Pensa bem, por favor. Se eu me entende. Minha fé é a minha vida. Levi Moura. O senhor é mais um desses fanáticos que não seguem as leis e causam problemas para a sociedade? Excelência. Senhor advogado, eu gostaria de ouvir o réu, por favor. Eu sigo as leis, Excelência. Mas se as leis da sociedade diferem das leis de Deus, eu preciso fazer uma escolha. Mais vale seguir as leis de Deus do que as dos homens. É absurdo. Silêncio, silêncio. Excelência, eu peço a palavra. Prossiga. Todas as vezes que eu me deparo com uma pessoa como o senhor, eu fico impressionado com tamanha arrogância. O senhor está dizendo que todos nós aqui estamos errados, só o senhor é a única pessoa correta entre nós. Todos nós vamos para o inferno e o senhor ao paraíso. Vocês são os tumultuadores. Se apegam ao passado das escrituras para justificar esse tipo de comportamento. Não? Confundem teimosia com obstinação. Todas as nações do planeta concordam que o Dia da Família precisa ser conservado. Logo, vocês, inimigos da verdadeira lei, são o problema. Meritíssimo, uma palavra. Esse homem tem sofrido muito. Ele é um homem bom. Ele é alguém que contribui muito para a nossa comunidade. E se tem um erro ou um pecado que ele tenha cometido, é de se preocupar demais com as pessoas. Mentira! Um homem bom segue as leis dos seus governantes. Nossas leis são justas e pensadas para o bem de todos. O colega está esquecendo que estamos numa casa de justiça. Não, doutor! O senhor que não mas está... O senhor não sabe o que está resolvendo. O senhor quer defender... Precisa haver justiça, senhor, colega. O senhor não viu os autos, doutor? Senhor, o que ele está fazendo? O senhor quer defender a essência. Temos que obedecer. Senhores. O que o senhor tem a dizer sobre isso? Meritíssimo, a verdadeira lei em seu quarto mandamento é a que diz: lembra-te de guardar o sábado para santificar. Durante os 6 dias da semana, trabalhe em sua obra, mas o sétimo, o sábado, é o dia do Senhor teu Deus. Os mandamentos já existiam no céu antes mesmo do mundo existir, e continuarão a existir na nova terra. Isaías 66:23. De uma lua nova a outra, de um sábado a outro, a humanidade virá e se inclinará diante de mim. Assim diz o Senhor. O Senhor ousa afirmar que o domingo não é um dia santo? Que os nossos governantes estão enganados? Ou pior,
que estão enganando a população? Meritíssima a palavra. Prossiga. Obrigado. Tudo o que estamos fazendo é lutar pela paz, pela família. Nos importamos com o coletivo. O fundamentalismo da tua seita é incoerente. União é amor. Vocês resistem a se unirem a nós. O domingo é o verdadeiro dia de guarda. Fanáticos, quando vão entender isso? Retíssimo, eu protesto. O nobre colega está insinuando e insultando meu cliente. Como insultando? Eu estou falando a verdade, baseado nos autos, doutor. O senhor está fazendo piada? Isso aqui é uma corte séria, doutor. Ah. Protesto negado. Deixe que o réu responda a isso. Meritíssimo. Não existe uma única linha que diga que o sábado foi trocado pelo domingo. Porém, foi avisado claramente. Ai daquele que retirar um tio. Apocalipse 22, 19. Ou Deuteronômio, capítulo 4, versículo 2. Nada acrescentareis ao que possa vos ordenar. E nada tirareis também. Observareis os mandamentos. Ah, protesto, meritíssimo. Ele está brincando conosco. Isso é uma corte séria. Mas o colega quer protestar até sobre as escrituras sagradas. Mas é claro, ele não sabe se está atendendo aos laudos. Silêncio. Silêncio. Protesto concedido, registro. Acredito que o júri já tenha chegado a um veredito. Que o réu se coloque de pé. A sua intransigência e pensamento rebelde e arcaico é um insulto e um perigo para todos nós. Levi Moura, o senhor é culpado por conspiração e condenado a 30 anos de prisão. Julgamento encerrado. Bem, parabéns, Benedito. Parece que essa história tem dois lados. Escolha o seu. Eu fiquei muito tempo num lugar estranho. Em alguns dias, existiam outros lá. Sua comida. Carne de porco. Vai comer, não? Eu esqueci que vocês não comem carne de porco, não é mesmo? Se ficar com vontade, sirva-se. Ah!
Não sei quanto tempo eu fiquei ali. Não vai pedir pro seu Deus te salvar, não? Pede. Pede pra gente salvar. Eu quero escutar. Não te salvou, não. Eu volto mais tarde. Deus. Me ajuda. Bem longe, e o mais rápido que eu pude. Há algum tempo, se alguém me contasse que isso iria acontecer, eu chamaria de louco. Mas agora, não importa mais o que eles pensam. Afinal, o julgamento final vai vir para todos, não é mesmo? É esse? É seguro? Não existem mais lugares seguros, meu amigo. Ei, ei, o que tá fazendo? Faça barulho. Peraí. Tem mais alguém aqui? Vamos. William, graças a Deus. Bom te ver, meu amigo. Bom te ver. Daniel, esse é Levi. Prazer, Levi. Tudo bom? Que bom que vocês conseguiram chegar. E você, pelo visto, não encontrou o que estava procurando, não é, meu amigo? Raquel! Aqui, meu amor. Calma. Levi, você tem que nos ajudar. Mas como que eu vou fazer entre isso nós, aqui? Você é o mais preparado, por favor. Por favor. Vai acontecer, eu posso sentir. Tá bom, tá bom. Deita ela aqui atrás. Vem. Vem. Devagar. Vê se tem água aí pra mim, por favor. Aqui. Ah.
Isso. Agora, respira. Respira. Fica calma, não faz força agora. Não faz força agora. Respira. É agora. Respira comigo. Vai. Agora. Fazendo força. Isso. Respira. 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 Fica calma. Respira. Isso. Meu coração se alegra no Senhor. Só em Ti tenho forças. Me alegro na Tua proteção e na Tua libertação. Não há outro além de Ti. Agora, Senhor, em Tua bondade, abençoa a família de Teu servo. Para que ela permaneça para sempre na Tua presença. Pois o que Tu abençoas, Senhor, para sempre está abençoado. É agora. Tá vindo. Tá vindo, Raquel. Isso, isso. Vem, vem. Agora. Isso. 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 Nasceu. É uma menina, Raquel. É uma menina. Nossa. Obrigado, Senhor. Obrigado, Valeu, pastor. Pode me chamar de Daniel. Eu sou a terceira geração de pastores da minha família. Durante toda a minha vida, eu ouvi e fiz muitas pregações sobre a volta de Jesus. As escrituras diziam: ai das que estiverem grávidas e das que amamentarem naqueles dias. Orai. Orai para que vossa fuga não seja no inverno e nem no sábado. Porque haverá então uma tribulação tão grande como nunca houve desde o princípio do mundo até agora. Nem jamais haverá. Essa passagem nunca fez tanto sentido para mim. Tudo isso acontecendo agora, na nossa geração. É. E agora estamos aqui. Quando tudo isso começou, quando as coisas começaram a ficar estranhas, dava pra sentir a hostilidade no ar. O medo. O desespero. As igrejas ficando vazias, sendo fechadas. Isso é passado. Esse livro causa a divisão entre os povos. Nada disso tem importância para vocês. Pelo bem de todos, nós devemos ouvir e seguir a autoridade maior, o representante de Deus na Terra. Era isso que ele dizia enquanto fazia aquilo. Imaginar que isso tudo foi previsto há séculos atrás. Sim. Com certeza eu
Agora eu entendo melhor os motivos do plano da redenção. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu único filho para que todo aquele que nele crê não pereça e tenha vida eterna. Terminou aí, filho? Sim. William, tá pronto? Deixa eu ver. De novo isso? Bom, vou chamar o papai e já volto, tá? Tá bom. Enfim, eu confesso. Eu não vou negar. Tem coerência. Tem fundamento tudo isso. Mas ao mesmo tempo é tão assustador. Querido? É, eu vou ter que desligar. A gente se fala depois, tá? Oi, meu bem. Você trouxe trabalho pra casa de novo? É, mas eu já tô terminando. Esses apagões, cada vez mais frequentes, não acha? Um pouco assustador, né, meu bem? Isso aqui não é trabalho. Você tá estudando, não é? É. Mas não é o que parece. Eu só tô curioso. Desde que você conheceu esse senhor aí, está muito diferente. Não, meu bem. Eu sou o mesmo. Tô aqui. Ei, sou eu. Eu só tô fazendo algumas verificações. Nada demais. O que que é, William? Você tá entediado? Onde é que você quer chegar com tudo isso? Não, eu já disse. É só curiosidade. Mas... e se realmente existir um céu, um inferno, um salvador? Sabe o que meu pai dizia? Que o inferno são os outros. Esse Heitor tá mexendo demais com a sua cabeça, William. Tá certo. Foi só um pensamento. Eu tô com fome. Eu também, filhão. Fica tranquila. Tá tudo bem? Quem é que tá com fome? Eu tô com fome. Então vamos lá. Mais uma vez, obrigado por hoje, meu amigo. Eu que agradeço. Boa noite. Boa noite. Tá ouvindo o que, William? Algo que me traz esperança. Eu te vi tudo certo por muito
tanto tempo aqui. Perdi meu tudo e o que eu achava certo pra mim. A multidão calou minha voz e eu temi. Pedi respostas, mas não eram o que eu queria ouvir. Continuo cega nessa ilusão. Boa noite. Continuo presa nesse furacão. Sigo amedrontada pela escuridão. Me leve pra onde a luz está. Turbulentação, as águas do cristão. Mais de mil cairão. Sei que todos o verão. Coragem é preciso preservar. Recompensa ele trará para quem perseverar, quem nele confiar. Vocês têm certeza que não querem vir com a gente? Seria muito difícil com a bebê. Fiquem com o barco. Não. Não posso. Você precisa dele. Não. Vocês precisam mais do que eu. Então, muito obrigado, meu amigo. Até breve. E que Deus nos proteja. Que Deus nos proteja. Que Deus nos proteja. E se a gente não se vê mais por aqui, que a gente se veja no céu. Que a gente se veja no céu. Fique bem. Que a gente se veja no céu. Amém. William, isso é uma loucura. Você vai largar um bom emprego porque há séculos alguém disse que o sétimo dia é um dia santo. Cara, você não tá bem. Você não entende, né? Olha, minha opinião, Deus é uma invenção criada para os fracos. Deus não existe, cara. E se ele existisse, ele não seria amor, justiça? Ele não iria querer que você pagasse as suas contas, alimentasse a sua família? Fizeram uma lavagem cerebral em você. Eu achava que você era mais esperto do que isso. Não é sobre ser fraco. É sobre ser fiel. É sobre o tipo de homem que eu quero ser. Com a consciência tranquila.
Porque, na verdade, o mundo não precisa de mais um jornalista exemplar. Sim. Ele se preocupa com a minha família. Assim como eu. O mundo precisa de pessoas que não se compram e nem se vendam. Pessoas que permaneçam firmes pelo que é reto. Mesmo que percam tudo. Boa sorte. Obrigado. Ellen? Sam? Ellen? Ellen? É. Penso muito na minha família também. Shhh. Abaixa. O quê? São os caçadores? Não. Parece um posto abandonado. Melhor a gente se afastar. Ei. Ei. William. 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 Mas se eles voltarem? Acho que não. Eles estão atrás do grande acampamento. Devem ter seguido para as montanhas. A gente já caminhou muito. Pode ir. Eu fico de guarda.
Pai, quando você volta? Eu quero andar de barco com você. O papai também tá com saudade, amigão. Eu quero estar com vocês logo. O Sam? A vovó tá te esperando, filho. Vai lá. Deixa o celular com a mamãe. Tchau, papai. Eu te amo do tamanho do céu. Tchau, amigão. Te amo do tamanho do céu. Ellen. Eu sinto falta de vocês. Vamos conversar. Vocês não estão seguros aí. Você não quer conversar. Você quer me convencer das suas teorias. Não são teorias. São fatos, meu amor. Me deixe até vocês. Pra gente conversar. Olho no olho, como a gente fazia antes. Você precisa me escutar de coração aberto. Sem preconceitos ou... Preceitos? Me deixe explicar esse outro ponto de vista. Que mal teria você me ouvir? Você não é o mesmo homem com quem eu me casei. Você tem razão. Eu não sou. Eu sou um homem melhor. Querida. Eu te amo tanto. Eu quero tanto poder dividir com você as coisas que eu descobri. Eu quero ter você e o Sam do meu lado nesse caminho. William, chega. Eu não quero ouvir. Você trocou a gente por essa bobagem. Ellen. Ellen, escuta. Eu tenho que ir. Calma, meu bem. Como eles estão? Bem. Mas... ela não cede. É difícil nos desprendermos da vida que conhecemos, da vida que levamos. Isso leva tempo, entende? Mas não desisto. Nunca. O que é isto? Isso é o dia que parecia ser o fim, mas era apenas o começo. Como assim? ...22 de outubro de 1844. O dia do grande desapontamento. Guilherme Miller, um fazendeiro norte-americano, inspirado pelas profecias bíblicas, acreditava que essa era a data do retorno de Jesus Cristo. Bem, é claro, Jesus não voltou. Mas ele e os seus amigos não desanimaram, entende? Muito pelo contrário, redobraram a sua fé e ficaram conhecidos como os Adventistas do Sétimo Dia. E o que dizia a profecia? Daniel capítulo 8, versículo 14. Dizia assim: até 2300 tardes e manhãs o santuário será purificado. Eles entenderam que a terra era o santuário, entende? E que seria purificada através do fogo. E que a data começaria a contar a partir do ano de 457 a.C. A data estava correta, mas não o evento. E o que aconteceu?
a entrada de Cristo no compartimento santíssimo. Explicando de uma maneira mais simples, o começo do selamento. Está tudo aí. Ezequiel capítulo 9. Pode olhar. Não adianta. Não consigo relaxar. Eu entendo. Nossa luta não é contra os seres humanos. Nossa luta é contra esse sistema aí, mundial das trevas. É contra o mal. Um tiro de alerta. Um tiro de mim. Vem. Somente 30 metros e você. Não errei. Um tiro de mim, eu tive que terminar o seu trabalho. Ei, um tiro de alerta. Eu tive que terminar o que você. Ó, vai fazer o ramo que hoje é seu dia, vai. Não fica falando besteira. Tem alguém aqui. Não, vai. A gente tem que sair daqui. Encontre sua família. O que você vai fazer? Levi, volta. Parou, fica paradinho, vai, na moral. Calma, não te senta o dedo, vai. Calma. Andando. Vai. Calma. Lucio! Olha o que eu achei aqui, ó. Levi. Rato fugitivo. Vai, ajoelha. Ai, não adianta se esconder, não, que eu sinto seu fedor de longe. Mas esse aí não é qualquer um, não. E o que ele tem de diferente? Ele é meu irmão. Alguém na escuta? Alguém? Por favor, alguém? Alguém? Thank you.
Alguém! Alguém me escuta! Alguém! Misericórdia, pai. Alô? Querida. Ah, que bom ouvir sua voz. Você tá bem? Aconteceu alguma coisa? Ellen, eu preciso que você acredite em mim. Eu não sei no que acreditar. Olha, talvez você não entenda tudo agora, mas existe algo maior que nós acontecendo. Não é seguro ficar na cidade, não é seguro ficar na região costeira. Eu vou levar vocês pra um lugar. Uma espécie de acampamento. Me deixa fazer isso, meu amor. Por favor. Me deixa fazer isso pelo nosso filho, por nós. Você precisa entender a verdade presente. Só existem dois grupos. Querida? Eu tenho que desligar, tá? Te ligo depois. Ellen, por quê? Mãe? O que aconteceu? Eu e a vovó tivemos o mesmo sonho. Quê? E o que foi? Esta noite eu sonhei que o William levava vocês para um passeio de veleiro. Eu observava de longe. A cor da água mudou. Era como um sangue talhado. Fétido. Eu senti uma sensação ruim. Eu não conseguia me mexer. Nós dois tivemos o mesmo sonho. Filho, tá tudo bem, tá? Tá tudo bem. Mãe, foi só um sonho. Vem, vamos entrar. Não é só um sonho, Ellen. Querida, eu errei com você. Por amor a seu pai, eu tomei talvez a pior decisão da minha vida. Ele era incrédulo, persuasivo e questionava constantemente as minhas crenças. Eu conheci a verdade. E resolvi abandonar tudo que eu acreditava para agradá-lo, para tentar ser feliz ao lado dele. E eu me arrependo muito.
porque eu sabia que isso ia interferir na sua vida para sempre. E mesmo assim eu fiz. Filha, me escuta. O William está certo. As coisas que ele diz que vão acontecer são reais. Eu sei disso desde a minha infância. Por mais que eu hesite, eu nunca me esqueci. E você sabe. Eu sei que você já entendeu. Filha, não há mais tempo para indiferença. Meu Deus, mãe! O que você está me falando? Você quer que eu deixe tudo para trás? É para abandonar tudo que foi construído e simplesmente fugir de uma coisa que eu não sei nem o que é? E o Samuel? Samuel não vai ter um futuro. Meu amor, nada disso importa mais. Você precisa partir com seu marido. O Sam vai ter um futuro maravilhoso. Num lugar muito melhor que este. Vai ficar tudo bem. Acredite. É se você, mãe. Meu amor, eu não conseguiria. Você sabe. É muito difícil pra mim. Vá. Deus vai cuidar de mim. Não. Não. Tudo bem, é só um até breve. Não é um adeus. Relógio do juízo final colocado em Nova York simboliza a iminência de um cataclismo planetário. Está apenas a 2 minutos da meia-noite. China anuncia que vai expandir programa para modificação de clima até 2025. Líderes religiosos defendem descanso dominical. As próximas décadas serão complicadas. Pra onde nós vamos? Eu te falei, tem um lugar. Um acampamento no alto da montanha. Eu conheço as pessoas que já estão por lá. Você avisou pra ela, hein? Sim, ela vai estar esperando num lugar combinado. Tá, envia a localização pra ela. Mas ela vai aí nos encontrar lá. Tá, eu envio. Tá tudo bem? Tá, sim. Eu tenho que fazer uma coisa primeiro. Mas o que foi? Dá uma paradinha aqui. Posso atender agora, mas você sabe o que fazer. Filha. Essa é a parte difícil de você morar fora. Porque eu queria tanto que você estivesse aqui comigo, filha.
Sua mãe estaria muito orgulhosa de ver a pessoa que você se tornou, sabe? Eu espero que você pegue essa mensagem, filha, porque o mundo tá muito estranho. Lembra daquela história que o papai contava? Pois é, tá acontecendo. Ele vem, filha. Saiba disso, ele vem. Mesmo a gente não estando junto, minha filha, eu tenho certeza que você vai dizer que esse é o Deus que a gente tanto aguardava. Eu tenho certeza, minha filha. Eu te amo, filha. Eu te amo mais que tudo nessa vida, minha filha. Eu te amo. Adeus. Adeus, filha. Para. Eu acho que tem um outro caminho aqui. É muito longe? Não muito, não. E o GPS? Tá sem sinal. Eles estão por toda parte. A gente tem que arrumar outra saída. É, tem a antiga estrada. Talvez seja a nossa melhor opção. Mas a gente não vai conseguir abastecer. Bem, é a única saída. Agora. Espera um pouco, espera. A gente vai ter que sair daqui. Não para, vai embora, vai embora. Não para, vai embora. Vai embora. Acelera. Nossa, Heitor, Heitor, não pode ser. Você tem que continuar. Não, meu Deus. Meu Deus. E o William, me escuta, você tem que continuar. Não. Eu vou pedir ajuda. Não. Eu vou atrás da ajuda. Não. Aguenta firme. Não. Aguenta firme. Eu tenho mais tempo, meu amigo. Eu atravessei o vale e ele esteve comigo. Combati o bom combate. E guardei a fé. Heitor. Enquanto a sua família. Meu amigo. Até aquele grande dia. Eu vou ter filho. Thank you.
Você sabe que horas são? Não no seu relógio. O que eu quero dizer é... Você sabe que horas são no relógio do planeta? Tem algo de errado com o mundo. Olha os ponteiros. Isso é sério. Tem tanta gente dormindo. Outros parecem acordados, mas não despertam. De que lado você está? Aí está você. Calma. Fique tranquila. Eu sou o William. Eu não sou um caçador. Você está sozinha aqui? Qual o seu nome? Você sabe o que aconteceu com todos? Por que eles foram embora? Ou... O que aconteceu? Ah. Olha só. Você já viu um desses? Esse aqui nem é meu. Seu? N. N é você? Nádia. Meu nome é Nádia. Eu encontrei na floresta.
Você não faz ideia como foi importante o que você gravou aqui. O quanto me ajudou. Toma. É seu. Eu cuidei bem dele pra você. Como ele te achou? Ele quem? Anael. Eu não conheço. Ele te trouxe. Eu vi. Ele está aqui agora? Não. Mas quando levar os meus pais, ele também cuida de mim. Anael? O que você ainda tá fazendo acordada, criança? Eu tô sem sono. Me conte de novo daquela história. Tá bom. Vem cá. Há milhares de anos, uma guerra começou bem distante daqui. Um ser de luz se rebelou e pensou que deveria ser maior do que seu próprio criador. E assim, começou um grande conflito. Como ele já não podia mais morar no lugar que ele conhecia como lar, ele convenceu terça parte dos seus irmãos a lutarem pela sua causa. Eles declararam guerra contra Deus. E obviamente perderam. E foram expulsos. Mas aí veio a ira. Veio a frustração. E mesmo sabendo que eles estavam errados, eles decidiram continuar. O líder deles, que agora era conhecido como a Serpente, enganou o primeiro casal terrestre, condenando assim qualquer um que viesse depois deles. A morte. Mas o que ele não sabia é que existia um plano. O sacrifício. Isso. O inocente se sacrificou por todos. Ele venceria a morte e mudaria a história da humanidade para sempre. Durante séculos, o seu exemplo foi seguido. As suas palavras motivaram homens. Os pioneiros dessa jornada. Eles foram perseguidos, ridicularizados, mas mesmo assim resistiram e inspiraram o povo que terminaria essa missão. Os remanescentes. Isso, criança. Os remanescentes. Os meus pais fazem parte dos remanescentes. Uhum. E você também. Thank you.
Quando eu vou ver eles de novo? Logo, logo, criança. Logo, logo. Você pode me mostrar onde é esse lugar? Nádia, onde estão as pessoas que estiveram aqui? Alguns foram pegos. Disse que iria encontrá-los. Mas eu não vou conseguir. Mas eu não vou conseguir. Eu não vou conseguir. Eu não vou conseguir. Vem. Eu vou te mostrar outra coisa. Quem esteve aqui antes de nós deixou algumas coisas para trás. Esse não é o único acampamento. Existe outro? Sim. Anael, ele pode nos mostrar? Ouça. Para entender o futuro, é preciso conhecer o passado. Quando Caim matou Abel, ficou claro a divisão. A perseguição sofrida por escolher obedecer.
E com o passar dos séculos, obedecer continuou sendo o que importa. Houve um grupo, os valdenses. Tinham como princípio da sabedoria o respeito ao Senhor. Os valdenses. Esse é... Esse é... Não dá pra entender o que ele fala no fim. O que que ele diz? O que significa? Eu acho que ele tá falando de um lugar. Não sei o que dizer. Eu não sei o que pensar. Se ao menos isso funcionasse, eu poderia tentar falar com eles e... Tem um jeito. A torre. Lá você pode conseguir sinal. Eu já vi acontecer. Claro. Sim, um lugar mais alto. Faz tudo sentido. Você sabe chegar lá? Mas sem problema. Para ir até lá. Teremos que passar pelo terreno dos caçadores. Filha, não importa o que acontecer. Nós vamos nos ver de novo. Não. Não acredite em nada não. Do que eles te disserem. Um dia, nós não. Vamos estar juntas novamente. Não. Mãe! Calma, tá tudo bem. Eu também tenho sonhos ruins. É uma lembrança ruim. Eu entendo. Olha, a gente precisa ir embora. É um caminho perigoso. A gente precisa sair amanhã cedo. Você entende? Como você me disse, não deixe eles te enganarem. Muita gente vai querer parecer com eles, muita gente vai querer parecer com eles, Cuidado. Não deixe eles te enganarem. Vamos. Por aqui. Shhh. Nádia. Vem. Precisamos ajudar. Não. É perigoso, vamos. É por aqui, vem. Mas... Nádia, a gente não pode. Eles nos machucariam. Entende? Eu não poderia impedir. Vem. Vem. Nádia! O meu avô sempre dizia, não deixe eles te enganarem. Muita gente vai querer parecer com ele, mas não é ele não. Cuidado. Olha a meia lua.
Amei a lua. Amei a lua, é tão bonita. Cadê? Cadê a noiva? Cadê a noiva? Oh, meia lua, meia lua. Ah, meia lua, meia lua. Cala a boca, imbecil. Paga a mão. Inofensivo isso aí. Pior castigo que tem é estar na pele dele mesmo. Vai, vambora. Cala a boca aí, idiota. Muita gente vai querer parecer com ele. Não é ele, não. Não é ele, não. Nádia, vem. Perigoso, vem. Nádia, não. Nádia. Fico dizendo, deixe. Não, deixe. Perigoso, não, Nádia. Muita gente vai querer parecer com ele, mas não é ele, não. Não é ele, não. Não é ele, não. Nádia, eu sempre dizia, sempre dizia. Muita gente vai querer parecer com ele, mas não é ele, não. Não é ele, não. Não é ele, não. Não é ele. Meu avô sempre dizia, não deixe eles te enganarem. Muita gente vai querer parecer com ele. Meu avô sempre dizia, não deixe eles te enganarem. Muita gente vai querer parecer com ele, mas não é ele, não. Meu avô sempre dizia, não deixe eles te enganarem. Muita gente vai querer parecer com ele. Jesus Cristo, Filho de Deus Salvador. Vocês precisam vir comigo rápido. Tem muitos deles. Muito prazer. William. Eu tô procurando minha família. Veja. Você os conhece? Não. Infelizmente, não. Olha. Eu sei que é difícil o que eu vou dizer. Mas muitos já não estão entre nós. Eu sei que não é o caso da tua família. Eu só quero dizer que são tempos ruins. Eu sei.
Mas eu não vou desistir. Eu não posso. Continue firme. Deus vai te guiar. Graças a Deus. Eu ouvi dos caçadores que o decreto de morte vai ser oficializado. Ah, esses são William e Nádia. William! Mas como? Eu tô bem. O que aconteceu? Eu escutei os tiros. Ele é meu irmão. Doutor Levi. Dias difíceis? Responde! Não tá ouvindo ele perguntar? Responde! Eu achando que você quer o mais burro da família, hein? Cala sua boca. Cala a boca não. Fala cala a boca. Cala a boca não. Cala a boca. Oh, baixa essa arma. Baixa essa arma. Você pode não acreditar, mas eu fiz o que era certo. Certo? Renunciar a tudo o que nos ensinaram a vida toda. Denunciar o seu próprio irmão e se unir a caçadores. Você acha isso certo, Lúcio? Olha pra você. Há quanto tempo você tá por aí se escondendo? Se escondendo como um animal! Eu tenho certeza que a nossa mãe ficaria feliz com a minha escolha. Claro. É claro, não é? Você sempre foi o preferido? O filhinho, o modelo? Ela nos amava igualmente. Mentira! Mentira! Eu te perdoo. Chega, vai! Chega desse showzinho de família, vai! Senta o dedo nele, vai! Mata ele! Eu resolvo isso! Você tá achando que você é o chefe aqui? Vai, mata ele! Tá com medo vai de embora, matar! Vai embora, eu resolvo! Mata seu irmãozinho, abaixa! Vai. Mata! Abaixa! Eu vou matar abaixa você! Abaixa sua arma! Eu vou matar você! Abaixa sua arma, eu resolvo! Você. Eu vou matar eu você! Eu resolvo! Eu vou matar! Mata! Vou matar. Mata! Mata! Abaixa mata sua arma! Mata seu irmão, vai! Abaixa! Mata.
Lúcio. Lúcio! Eu sinto muito. É. Há caminhos que, para os homens, parecem bons, mas levam à perdição. E ela? Quem é? Nádia. Mas você a conhece como N. Muito prazer. Ela vai me levar até a torre. Talvez eu consiga sinal. É perigoso. Melhor ficarem conosco. Eu já disse. Eu não vou desistir. É a minha família em algum lugar por aí. Eu vou com vocês. Tome cuidado. Parou, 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 acabou a palhaçada. Parou, parou, no chão. No chão, todo mundo no chão. Por que eles não têm feridas? Esse caos todo aqui na Terra é culpa deles. Nós estamos sendo punidos pela desobediência de vocês. É você que vai me contar? Hã? Olha na minha cara e fala, menina. Onde é que vocês se escondem? Fala pra mim. Cadê os outros? Não falei pra cantar. Eu quero saber onde é o acampamento. Para de cantar, garota, e me responde. Onde é o acampamento de vocês? Já falei pra parar, menina! Eu sou uma criança! Cala a boca, eu não falei com você! Para de cantar, garota! Olha na minha cara e fala! Vamos! Cala a boca, menina! Quero saber onde é o acampamento! Agora! Vai falar! Para! Chega de música! Deus me salvou! Deus me salvou! Deus é bom pra mim! Você tá ouvindo isso? Vocês estão? Deus é bom pra mim. Aparece! Cristo é real. Cristo é real. Cristo é real. É real pra mim. Aparece, eu vou matar eles! É. Vamos aparecer, eu vou matar eles agora! Ele voltará. Ele voltará. Voltará por mim.
Isso, tá chegando. Nádia! Ai! Hein? Tá tudo bem? Olha, William, vai na frente. A gente já te alcança. Escuta! Alguém escuta, por favor! Por favor! Alguém escuta! Câmbio! Alguém? Por favor! Por favor, alguém! Me escuta! Ei! Certo. O quê? Não funciona. A gente veio até aqui, né? Não adiantou nada. Não adiantou. Calma, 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 calma. Olha pra mim. A gente vai conseguir. Fica calmo. Viram isso? O quê? São os caçadores? Tem alguém aí? Não. Tem alguém aí? Meu nome é Ellen. Você pode me ouvir? Burboleta são as águas do cristão. Mais de mil cairão. Sei que todos o verão. Coragem é preciso preservar. Recompensa ele trará para quem perseverar. Sua voz eu vou seguir. Quando o chão estremecer, toda venda irá cair. Tire a lente da minha alma. Eu preciso resistir. Toda venda irá cair. Toda venda irá. Turbulentas são as armas do cristão. Mais de mil cairão. Sei que todos o verão.
recompensa ele trará para quem perseverar.